Este é o canal História dos Videogames. A trilha sonora da trilogia Donkey Kong Country é colocada por muitos gamers na prateleira de melhores de todos os tempos. O primeiro jogo dessa trilogia é certamente aquele que deu início a músicas tão memoráveis. As trilhas foram compostas principalmente por David Wise e Eveline Novakovic durante o ano de 1994. Antes de iniciar o trabalho, Wise viu os gráficos e teve a oportunidade de rodar a primeira fase do jogo, o que lhe deu uma imagem mental das composições que deveria fazer. Wise citou a música de Koji Kondo para os jogos Super Mario e Legend of Zelda como uma influência, escolhendo samples e otimizando seu equipamento para trabalhar no Super Nintendo. Eveline Novakovic contribuiu com 7 faixas, incluindo o tema do mapa do mundo, como seu primeiro projeto. Donkey Kong Country apresenta música atmosférica que mistura sons ambientes naturais com acompanhamentos melódicos e percussivos. Sua trilha sonora tenta evocar os ambientes e inclui músicas de níveis ambientados em selvas, cavernas, recifes oceânicos, paisagens congeladas e fábricas industriais inspiradas na África. Então, vamos às faixas. Thank you.
Assistir a mais este episódio de A História dos Videogames. Até o próximo!